Hello, oitavo ano, tudo bem com vocês? A nossa atividade dessa semana será uma continuação do estudo dos auxiliares do e don't. Para nossa atividade, nós vamos usar uma música e o link está no material de vocês. Então, vocês cliquem, ouçam a música, desenvolvam a atividade e depois me mandam no grupo do WhatsApp. Bom trabalho!